É do meio, Luísa, do meio. Que aparece cada hora. O meu jeito de mostrar. Tchau. Pinha aqui, Pinha, só é isso, é um te bloquear. Ah, mas deu, não. Ah, tem três comigo, mano. Ah, viado. Esse cara, filho, segurando o dedo. Ah, I'm not sure if I'm going to be able to do it. I'm not sure if I'm going to be able to do it.